Olá pessoal, daqui é o Macanastro, aqui para vos trazer mais um vídeo. Desta vez estou-vos a trazer um jogo de aventura chamado Iris. Vamos lá então dar início à história, não sei do que é que se vai tratar. Ora, I wonder. Então. Não sou eu que estou a mexer, pelo menos ainda não. Isto parece estar bem desenhado, não é? See what you're looking at. Seems like a crystal shard to me. I wonder where it comes from. This is a famous forbidden forest after all. Finding something like this is normal. There's something inside the crystal. What is going on? The crystal shard is. Get over here. Bem, está na hora de invocar os deuses e os espíritos e whatever, acho eu. Pelo menos é quase sempre assim. Ok. A ID para mexer, espaço para saltar. Então, salta. Apertar e bater ali. Fixe. Parece-me ser fixe. E agora? Sim. E agora nestas coisinhas. Um, dois. Ok. Vamos lá então ver. Esta já está em movimento. Zerolho. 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 Ah, já está. Parece ser fixe o jogo. Tomas. E parece ser fixe o jogo. Vamos lá ver se a história consegue ser boa, não é? Vocês agora vão ver os meus skills de arco e flecha. Toma, toma. Segura-lhe. Ai! Sacana. Então. Já estão a começar a levar mais hits. O que é para fazer agora? Será que é para disparar isto? Mexeu-se! Ok, já está a fazer conexão ali. Aqui. Mais uma. E assim. Yay! Isto agora já começa a puxar um bocadinho mais. Será que é primeiro? Ei! Ah, só skill, só skill. What's this place? Bro! Será que posso ficar aqui permanente? Posso. Dai! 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 Mais um? Sobe lá, sobe lá. Sobe lá a ver o que é que eu te faço. Sobe? Tomas. Que é para teres uma ideia de quem manda aqui. Um, dois, três. Sério, where you at? Que é aquilo? Ah, é vida. Caso eu tenha perdido vida. Ah, fogo. Estava distraído. Não me acertou. Só se foi o monstro grande. Oh, a human.
Strange, a talking monster. My name is Boatina. So tell me, why have you come to our land? I'm looking for my sister. Ah, another human. What an amazing day this is. A humbly welcome to you to your dazzling Chromaland. É só Chromes aqui. Ermdekyu, anyways, is there a way across this lake? Oh, I am the way. You can navigate me using the target each side. However, if you touch the other creatures, I will sink into the lake. Come, jump aboard. Why not? No. Não! Não! Me sinto devagarinho que é para as coisas correrem bem. Não! Anda, estou à tua espera. Não, não. Quem me manda acesa rolho? Ok, ao menos aquilo salva. Ora. Oh, pensei que aquilo caía dentro do barco. Chromaland, what world is different from ours? Aqui. Não. Não. Yay, checkpoint. Não. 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 O que é fazer? Tem que fazer aqui. Ah, já percebi. Já está? Já. Thank you very much, Botina.
You're welcome, human. Stay safe and be careful. Chromaland is not what it used to be anymore. What do you mean? It used to be a very beautiful land. A beautiful land? Yes, a beautiful land. Without darkness. How did it become like this? If only we knew, we could have solved it. Blah! Chega deste... Chega deste estereótipo. Que é isto? Upgrade! Como é que eu apanho isto? Ok, não faço ideia do que é que aquilo seja. Ora, 1, 2, 3. Mais um portal. O que é que eu tenho que fazer? Ok, acho que aquilo era uma pista. Calma, o que é que encaixa aqui? É isto. Ok, então já fiz mal. Então é isto. Calma, estou perdido. É isto. Isto. O que combina com aquilo? A gente já sabe quando isto estiver resolvido. Até já. Ok, já está resolvido. O que é isto? What is your name, human? Ali, parece qualquer coisa do skip. Mas eu não vou fazer skip, que é para vocês verem a história. Find my missing eye and I will help you. Qual é que é o teu missing eye? Deduzo que seja o vermelho. O branco, aliás. A portal will lead you to him. Now go on. Ah, era esse para fazer skip. É isso, pessoal. Vou deixar este vídeo por aqui. Espero que tenham gostado deste bocadinho. Um abraço e até ao próximo vídeo. Fiquem bem.